给他签一下，那个再交换一下，交换再签，交换一下签的小王。 你们俩就坐着交换得了，一站起来交换把后边人带住，坐着交换得了，行吗？坐着交换，你们俩握个手，好。 握握手，握手，握手，握手，握手。OK。 你们站在边上，都站在边上。老张，你站在这边来吧，站在大使这边右边来吧，他们俩在那边，对，这样。录音机赶紧上。 小王，你把这东西放前头来。赶紧了。好。我先敬慕senhor Dr. Monteiro e o senhor Dr. Monteiro Clássico Monteiro II e o senhor Dr. Cumba e os meus caros compatriotas. E os amigos da Comissão Social, muito bons dias. Para mim é um grande prazer estar aqui nesta cerimónia muito simples de entrega. Cerimónia essa que se enquadra no combate nacional à Covid-19. Sabemos que a situação a nível global é preocupante. Sabemos também que a situação nacional também é alarmante. No entanto, o único inimigo que nós temos é certamente o Covid-19, o inimigo comum de toda a humanidade. E para combater este inimigo comum, a maior arma, sem dúvida, é a solidariedade. Solidariedade faz-se a nível global e solidariedade faz-se a nível entre os países. A solidariedade também se traduz a nível das empresas. E hoje estamos justamente a testemunhar uma das iniciativas das empresas chinesas. E gostaria de lembrar que logo após o surgimento dos primeiros casos em Guiné-Bissau de Covid-19, as empresas chinesas já começaram a trabalhar nesta iniciativa. Estamos a falar das quatro empresas. A empresa que é responsável, que se chama Jiangtu, que é responsável pela manutenção das obras feitas pela China, nomeadamente a Presidência Pública, o Palácio do Governo, o Palácio da Assembleia, o Estádio Nacional. E o segundo, a empresa que está responsável pelo projeto do Porto de Pesca de Alto Bandim. E a terceira empresa é a empresa de Zhongyu, que é uma empresa de pesca que já está sediada em Guiné-Bissau há muitos anos. E a quarta empresa também é uma empresa de pesca que se chama Sihai. As quatro empresas iniciaram os preparativos para poder trazer essas máquinas já, como eu disse, mais de 2 meses atrás. Naquela altura, não era fácil encontrar e procurar
os ventiladores. Como sabem, naquela altura, mesmo agora, há muita procura dos ventiladores enquanto o fornecimento é limitado. No entanto, eles conseguiram, apesar de terem de pagar um preço muito mais elevado do que costumava praticar. E depois veio o problema de transporte. Como todos sabem, o transporte para aqui, como eles têm pilhas e baterias, e não é fácil e praticamente possível de viajar num voo comercial como carga. Só se fosse vir num dos voos especiais de carga, o que era praticamente uma missão impossível. No entanto, as empresas conseguiram encontrar uma solução que pôr os dois ventiladores via marítima. Daí, esses dois ventiladores viajaram largos quilómetros, milhares e milhares de quilómetros para vir aqui até Guiné-Bissau. Passaram praticamente 2 meses depois da aquisição da China. Como todos sabem também, que os ventiladores é o último recurso, é um dos instrumentos e máquinas fundamentais para tratar dos casos graves da Covid-19. É por isso que tem havido uma procura enorme de todos os países. Mas conseguimos encontrar, comparar essas máquinas e conseguimos, até que enfim, trazê-los para aqui, contribuindo positivamente para o combate nacional de Guiné-Bissau contra o Covid-19. E com estes dois ventiladores, já temos em Guiné-Bissau 6 ventiladores ofertos pelas empresas chinesas, e acrescentando os 5 ventiladores que foram oferecidos ao longo dos últimos anos pelo governo da China, a Guiné-Bissau neste momento já dispõe de 11 ventiladores. Entendo que certamente este número não é suficiente e espero que certamente mais empresas e mais países possam contribuir para trazer aqui máquinas como este, os ventiladores. E ao completar esta doação, a doação total das empresas chinesas já são muitos, visto que a empresa Jack Ma, a Fundação Jack Ma, já conseguiu trazer para aqui 3 lotes. Eu gostaria de sublinhar apenas alguns itens que foram oferecidos pelas empresas chinesas. As 4 empresas chinesas agora, que acabei de mencionar, e mais o Jack Ma, já ofereceram ao Guiné-Bissau 22.500 kits de teste, 6 ventiladores, um scanner de temperatura corporal, 48 termoflash e 128.550 máscaras, incluindo, portanto, milhares que são de N95, que são máscaras especiais para os médicos nos casos mais difíceis. Também foram oferecidos pelas empresas chinesas 5.700 batas de proteção, 14.500 luvas e 1.810 protetores faciais e 50 óculos protetores. Esses materiais, como todos sabem, tanto que são indispensáveis para o combate, como o teste, os kits de teste, são fundamentais para detectar os infectados, para poder isolá-los e para depois poder tratá-los. As máscaras e as batas, os óculos, são justamente para proteger os especialistas, os médicos, os enfermeiros, que são fundamentais
para poder curar os infectados e também proteger os dirigentes e também os mais vulneráveis, como as pessoas de terceira idade. E os termoflagens e os de tensão, de scanner de temperatura servem como os testes para distinguir, para poder despistar e descobrir os infectados. E, por último, os ventiladores, que no caso dos infectados graves, já temos meios para poder tratá-los. Daí pode-se ver que todos estes equipamentos são importantes, desde o início até o fim do tratamento. E fico extremamente contente para poder efetivamente realizar esta iniciativa de hoje, visto que está presente hoje dois membros da direção do Alto Comissariado de Luta contra a Covid-19, que foi fundada, a instituição essa foi fundada há muito pouco tempo. Os três membros da direção, como vocês sabem, são pessoas especialistas nesta área, que já têm acumulado ao longo dos anos ricas experiências nesta área de saúde. Daí estou convencido que, sob a liderança de Sua Excelência o Presidente da República, General Umaro Sissoko, e com os esforços dos três membros de direção, que são, como eu já disse, especialistas nesta área, que têm uma rica experiência, quer no domínio da saúde, quer no próprio domínio de gestão dos assuntos públicos, e com os apoios da comunidade internacional, como a China e de outros países, de outras empresas, e também com o esforço comum de todos os cidadãos de Guiné-Bissau, estou convencido de que os trabalhos, e faço votos para que os trabalhos de Alto Comissariado para a Luta contra Covid-19 decorram de grande sucesso, e faço votos para que toda a campanha e toda a batalha contra a Covid-19 aqui em Guiné-Bissau possam decorrer sem sobressaltos, possam decorrer com grande sucesso. E para efetivamente poder ter o sucesso, é preciso continuar a comunidade internacional, continuar a trabalhar, continuar a oferecer. E certamente, além desses dois ventiladores, além dos seis ventiladores, além de todos os kits de teste, das máscaras que já oferecemos, vamos continuar a oferecer esses materiais de proteção. E, portanto, conforme previsto, na próxima semana chegará a Guiné-Bissau uma outra doação do governo de China para apoiar toda a iniciativa, este combate do país, da Guiné-Bissau, contra a Covid-19. E para acabar, eu gostaria de lançar um apelo aos cidadãos da Guiné-Bissau, visto que o sucesso de todo o combate, além de direção, por parte do Alto Comissariado, por parte da Presidência, por parte do Governo, das autoridades sanitárias, hoje apresentado hoje aqui pelo Dr. Kumba, que tem vindo a fazer um excelente trabalho ao longo dos últimos meses, como coordenador operacional. O esforço e o desempenho de todos os cidadãos guineenses é fundamental, sem o qual não podemos ter o sucesso deste combate. Daí, portanto, gostaria de seguir as instruções
seguir as recomendações do Dr. Cumba e também da autoridade sanitária, de aconselhar aos nossos cidadãos, concidadãos de Bissau e de cidadãos guineenses em geral, para que todos seguirem as recomendações da autoridade de saúde, no sentido de observar as recomendações de confinamento, de ficar em casa, e se tiver de sair para fora, utilize máscaras, mantenha a distância social, e proteger bem os idosos e os que já têm doenças crónicas. Daí, eu repito que a contribuição de cada cidadão é fundamental para o sucesso deste combate, que é combate a nossa, não só de todos os cidadãos, mas sim de toda a humanidade deste mundo. Muito obrigado. Muito obrigado, embaixador. Permitam-me, em nome do povo, do Presidente da República e do Governo da Guiné-Bissau, e em nome do Comissariado de Luta contra Covid-19, exprimir a minha profunda gratidão para com o povo chinês e para com as empresas chinesas que estão a trabalhar no nosso país dia a dia para podermos construir a paz, o progresso que o nosso povo merece. Esta doação de dois ventiladores é mais um sinal de fraternidade, de solidariedade que a República Popular da China tem nos prestado desde os primórdios da luta da libertação nacional. Em todas as batalhas que travamos, a República Popular da China sempre respondeu presente para nos apoiar, para nos ajudar, para nos consolar e para nos guiar até a vitória. Nós valorizamos o que é que a República Popular da China está a fazer para o nosso país. Por isso, mais uma vez, o nosso muito obrigado e vamos continuar a luta juntos e vamos preservar, utilizar estes equipamentos agora doados para o bem-estar dos nossos utentes, e isto vai reforçar de que maneira a capacidade de ação das nossas estruturas sanitárias, porque precisávamos de facto disso. E pedir a todos os outros amigos que sigam o exemplo da República Popular da China, porque todos nós sabemos que o Sistema Nacional de Saúde da Guiné-Bissau é débil e o problema que estamos a enfrentar, que é a infecção do Covid-19, é um problema extremamente sério. Sério não só no sentido sanitário do problema, no sentido clínico do problema, mas sério também no sentido econômico e social. Por isso, o país tem poucas capacidades de enfrentar, e ajuda bem-vinda dos amigos sempre é necessário para podermos caminhar com passos seguros para a vitória que todos almejamos. Bem-haja essa oferta. Muito obrigado, Sua Excelência, Senhor Embaixador. O povo da Guiné-Bissau agradece e estamos a contar com o vosso apoio nessa batalha. Muito obrigado. Terminou agora a cerimônia de entrega de dois ventiladores. Os ventiladores foram
oferecidos às autoridades sanitárias da Guiné-Bissau. A cerimônia decorreu aqui nas instalações do Comissariado, Alto Comissariado para o Combate à Covid-19. As quatro empresas chinesas foram representadas pelo embaixador da China na Guiné-Bissau e o Alto Comissariado foi representado por o coordenador adjunto e o secretário. Representaram, entretanto, assim, a alta comissária, que é Magda Robalo. Muito obrigado. Tchau, tchau. Gracias.